eu tô até com imã. Depois que eu lancei meu robôzão, ela vem pro 3 dicas, amiga. Taca as duas no meu garupa. Sobe e fica toda empinadinha. Dá pra placar com seu cabelão. Parece que eu tô até com imã. Depois que eu lancei meu robôzão, ela vem pro 3 dicas, amiga. Taca as duas no meu garupa. Sobe e fica toda empinadinha. Dá pra placar com seu cabelão.